Treino concorrente. Este método consiste em fazer um exercício aeróbico imediatamente após um exercício de musculação. Um exemplo: agachamento livre e imediatamente bike. Outro exemplo: supino reto e imediatamente uma corrida na esteira. Sendo assim, este método consiste em intercalar exercícios com peso, musculação, com exercícios aeróbicos, bicicleta, esteira, transporte, enfim.